Olá, está tramitando aqui na Câmara o projeto de lei 1022 de 2021, que cria o Fundo Permanente de Geração de Emprego e Renda e institui o Programa Nacional de Geração de Emprego e Renda Mínima, PRONAGEM, com o objetivo de assegurar, pelo período de até 12 meses, um salário mínimo mensal a todo brasileiro desempregado, desde que sejam cumpridas algumas contrapartidas. A proposta propõe a criação de um imposto sobre grandes fortunas como uma das fontes de custeio para pagamento dessa renda aos trabalhadores desempregados. A outra parte dos recursos viria do Fundo de Amparo ao Trabalhador, do FAT, e do Orçamento da União. E para falar sobre esse assunto, nosso convidado desta edição do programa é o deputado Wilson Santiago, do PTB da Paraíba, que é o autor do projeto. Eu sou Fernando Gomes e este é o Palavra Aberta. Deputado, seja muito bem-vindo, muito obrigado aí por ter aceitado o nosso convite para conversar sobre esse assunto. Muito obrigado a você. Assim eu falo, porque entendo que através de vocês é que nós temos condições de chegar a toda a população brasileira. Por esta razão é que nós temos que agradecer a esta oportunidade que a TV Câmara nos dá para levar o conhecimento de todos os brasileiros aquilo que de fato nós pretendemos e queremos aqui na Casa do Povo. Obrigado, deputado. O prazer é nosso de ter o senhor aqui. Eu pediria ao senhor que nos falasse, então, inicialmente, da importância da aprovação desse projeto para quem está desempregado e quais são aí essas contrapartidas que o trabalhador vai ter de cumprir para ter direito a esse benefício. Todos nós sabemos que temos hoje no Brasil em torno de 14 milhões de desempregados. E 34% desses desempregados são exatamente os jovens, até 29 anos de idade. Isso quem comprova são as pesquisas do IBGE e da própria Fundação Getúlio Vargas. O jovem, ele tem muita dificuldade de ter acesso ao mercado de trabalho, exatamente porque não tem qualificação profissional. E um dos requisitos que mais as empresas, que mais os empregadores exigem do trabalhador, do futuro trabalhador, é exatamente ter qualificação ou ter experiência. Como quem nunca teve oportunidade de trabalhar, nunca tem experiência, é lógico, encontra essa dificuldade. Esse projeto é exatamente para atender essa demanda, atender os desempregados, aonde 34% são esses jovens que nunca tiveram o primeiro emprego, e outros gerados pelo próprio desemprego que tem, de fato, sido expandido no Brasil inteiro. Então, quando você apresenta o projeto, o que se pergunta logo, de onde vem a fonte de renda? Quem vai pagar isso? Como é que vai se pagar? Nós apresentamos as fontes, o dinheiro do FAT, que já é dinheiro do trabalhador, de fundo de amparo ao trabalhador, direito o recurso também da União, que já gasta alguma coisa para bancar seguro-desemprego e também outras fontes, como outros programas sociais que têm a cada dia se elasticido pelo Brasil inteiro, e também outras fontes de receita, como, por exemplo, o imposto das grandes fortunas, que foi criado, permitido na Constituição Federal, mas nunca foi regulamentado. Nós estamos propondo isso, que o impor parte dos recursos dos impostos das grandes fortunas seja exatamente para também bancar esse programa de geração de emprego e renda, para dar ao brasileiro uma oportunidade de ter um trabalho. E para ter um trabalho, tem que aprender uma profissão. E esse programa cria, durante um ano, uma profissão, digo até, treina um jovem, treina um cidadão, independentemente de sua idade, a aprender uma profissão, a se qualificar para assim se adaptar ao mercado de trabalho e ter a oportunidade de, ao longo de um futuro próximo, de fato trabalhar e ter o sustento de suas próprias famílias e deixar de depender do próprio governo. Porque o grande problema que temos hoje no Brasil é que as empresas deixaram de qualificar os jovens ou não têm interesse de qualificar o trabalhador, porque ela não tem vantagem nenhuma em qualificar. Quando ela qualifica o trabalhador se adapta, ou digo até, passa a ter os seus direitos iguais aos demais. Então, a maior oportunidade que tiver no que se refere a valor de salário, ele vai para onde pagar melhor. Então, quem preparou o trabalhador, quem qualificou esse trabalhador, que seja jovem ou não,
não tem nenhuma vantagem, porque o governo não incentiva em nada essa empresa a qualificar esses trabalhadores para enfrentar a realidade do Brasil. É esse o objetivo principal desse programa, que de fato sana parte dessa situação e contribui muito para diminuir a quantidade de desempregados nesse país. Deputado, o senhor está propondo aí a criação desse imposto sobre grandes fortunas, né, como parte aí dos recursos que iriam pagar esse benefício. A gente sabe aí que a Câmara e o Senado estão para reiniciar as discussões sobre a reforma tributária. O senhor acha que dá para aprovar esse imposto sobre grandes fortunas fora dessa discussão sobre reforma tributária mais geral que está tendo? Eu acredito que sim, ou seja, a grande dificuldade de você criar um imposto desse tipo, ou dessa dimensão, é porque nunca se, de fato, disciplina em que será aplicado os recursos. Nós tivemos o exemplo da CPMF, ela foi criada para custear a saúde, mas que na prática, a maioria dos recursos não iriam para a saúde. Muitos desses recursos iriam para pagar salários. Então, isso desvirtuou totalmente a finalidade da CPMF naquele instante, e foi uma das razões da CPMF ela de fato cair. Ela tinha um objetivo que estava na cabeça de quem legislou na época, que era de custear a saúde, mas nós temos que custear a saúde na ponta. Quando a gente fala na ponta, é no atendimento a quem precisa da saúde pública. Não é na estrutura da saúde pública, nas condições de montar uma estrutura do Ministério da Saúde para atender às grandes demandas desse país. E essas razões levaram a derrubar a CPMF, e com isso, até hoje, por sorte nossa, também não temos mais esse imposto. Então, o imposto da grande fortuna e também outras fontes de recursos, atendendo um projeto dessa natureza com uma finalidade de bancar, de custear, de treinar o jovem, de treinar o trabalhador brasileiro desempregado, fazer com que ele aprenda uma profissão, que o grande problema que nós temos hoje no Brasil é falta de qualificação profissional. Às vezes você tem empregos, empregos surgem, mas o trabalhador nunca teve a oportunidade de aprender nenhuma profissão. E quem é que vai ensinar? Quem deveria ensinar o jovem, o adulto, ou o cidadão, ou o trabalhador brasileiro a ter uma profissão seria o próprio governo. E falta esse incentivo, esse direcionamento e esse interesse de forma permanente. Nós temos que ter um programa permanente, não um programa gira criado durante 3 meses, 4 meses, porque nós tivemos aí o Bolsa Família, que foi criado, para sanar aqueles que passavam fome no Brasil. Qual seria a segunda fase do Bolsa Família? Seria qualificar esses cidadãos que estavam no Bolsa Família a aprenderem uma profissão, mas infelizmente virou um programa político, de interesse político, e perdeu a finalidade principal, que era qualificar as pessoas e fazerem com que elas de fato aprendessem uma profissão e deixassem de depender do governo, tivesse a oportunidade de trabalhar com suas próprias condições de exercer o seu trabalho. Ok. Deputado, o programa já está chegando ao final. Vou fazer uma última pergunta para o senhor aí, já abrir para o senhor fazer as considerações finais. Esse projeto ele está tramitando em caráter conclusivo, né? Para quem nos acompanha e entenda, ele não precisa passar pelo plenário, tem que passar pela Comissão de Trabalho ainda e pela de Finanças e Tributação e CCJ, né? O senhor acha que dá para aprovar esse projeto esse ano ainda? Estamos lutando para isso. Estou conversando com o presidente Arthur Lira. É um dos projetos que entendo como que deve ser priorizado nesta casa, porque sana o maior problema desse Brasil, que é o desemprego. Nós não suportamos mais, e muito menos os desempregados, de viverem sem oportunidade. E por esta razão é que nós temos que convencer o presidente, convencer todos os demais integrantes a priorizarmos esta proposta e, com isso, chegarmos à votação e atender à finalidade principal, repito, que é dar oportunidade aos desempregados desse país. Ok, deputado, muito obrigado pelos esclarecimentos prestados. Seja sempre muito bem-vindo aqui ao Palavra Aberta. Eu agradeço muito a você, Fernando, e a todos que fazem esse programa, a TV Câmara especificamente, que tem feito e procurado fazer um trabalho que, de fato, direciona
o trabalho legislativo à realidade e à necessidade da população brasileira. Obrigado, deputado. Agradeço em nome de toda a equipe. Mais uma vez, é um prazer ter o senhor aqui. Prazer é todo meu. Deputado Wilson Santiago, do PTB da Paraíba, sobre o projeto de lei 1022 de 2021, que cria o Fundo Permanente de Geração de Emprego e Renda e institui o Programa Nacional de Geração de Emprego, com o objetivo de assegurar um salário mínimo mensal a todo brasileiro desempregado, desde que sejam cumpridas algumas contrapartidas. A você que nos acompanha, muito obrigado pela sua audiência, um forte abraço e até a próxima.